gente não houve retrocesso na democracia? Não. Que retrocesso? Coisa nenhuma. Mas você é uma idiota. Você aprendeu onde isso aí? Não sofreu nada que tá falando pra mim desse jeito. Aí é medida de emergência. Cara, bora. Você é um escroto. Se o senhor continuar... Você é um escroto. Que promessa vai tomar? Providência. Você é um escroto. Deixa eu falar. Pode falar, general. Pode falar. Tô cala a boca. Primeiro que não é pra discutir esse assunto, você tá enterrado. Você tem que respeitar a justiça brasileira. Você tem que respeitar o Superior Tribunal Militar. Mas que retrocesso? É constitucional? Não atrapalhe seus colegas. Vamos continuar? Por favor, você tá censurado. Tá censurado. Eu abri uma concessão pra conversar contigo aqui. Agradeço. Você faz um trabalho porco. Sai de uma maneira no jornal, sai de outra maneira no outro jornal, e isso aí fica espalhado no Brasil todo. O que é democracia? É o meu entendimento, eu respondo o que eu quiser. Como presidente. Eu respondo quem eu quiser. Não precisa ter aquele comitê de imprensa para o Planalto lá, se eu chegar lá. Sai fora que você não vai ter resposta nenhuma. O caso do Vladimir Herzog, né? Muitos falam que ele praticou o suicídio. Você não. Pode ver. Bom, falam, mas ninguém tem prova de nada. Eu não estava lá, nós não estávamos lá. E suicídio acontece. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui.